Todos aos seus postos. Mantenham a nave em ângulo de ataque. Agora eles estão de volta. 500 anos após a sua última visita. Devemos aterrissar onde não sejamos vistos. Eles não estão em uma missão diplomática. Para conquistarmos. É como se estivessem esperando que aconteça uma grande catástrofe para reagir. E acreditem, não vai demorar em acontecer. Que máquinas antigas! Por que não andam com baterias como nós? Usam o petróleo, é um luxo! Sim! Eles estão aqui para nos avisar sobre o futuro do nosso planeta. Isso pode alterar por completo a estabilidade da hidrosfera. E qualquer mudança na hidrosfera pode desestabilizar todo o sistema da Terra. A catástrofe que estamos provocando. E que apenas nós podemos parar. Full Dimensional Entertainment apresenta um filme que vai captar a atenção dos telespectadores e vai transmitir eficientemente os verdadeiros problemas das alterações globais que enfrentamos hoje, que vai convidar-nos a ser agentes de mudança necessária para preservar a beleza e a vida em nosso planeta. Brevemente, não só nos cinemas.